Manaus, bom dia Amazonas, fala meu povo, segundou aqui nos estúdios da TV em Tempo. Isso aqui, ó, é o que está acontecendo aqui mesmo na capital. Você deve estar se perguntando, é aqui mesmo Manaus? Isso são imagens lá da Manaus Moderna, minha gente, isso mesmo. Manaus Moderna, que está extremamente perigoso, mas sobre esse caso eu falo daqui a pouquinho. Vem pra cá comigo. E aí, Rui Mendes, tudo certo, meu amigo? Tudo tranquilo? Como é que você tá, baixinho? Tranquilão, de boa também? Agora tem um camarada que cortou o cabelo, disse que encostou a balsa da Marinha aqui, né? Aí disse que ele foi lá, aproveitou, ó. Nossa! Vem pra cá, meu povo! Você pode falar conosco no número 3307-3950, 3307-3951 e 3307-3952. Luiz, como é que eu falo com vocês sem ser pelo telefone fixo? Nós temos o WhatsApp, meu povo. É o 99327-6649. Muito bom dia pra você que me acompanha pelo Facebook. Faça o seguinte, compartilha a nossa live, tá certo? Agora nós vamos começar o programa trazendo todas as informações deste último final de semana e também, né, nesta segunda-feira pela manhã. Diga lá, meu diretor. Qual é a enquete? Diga lá. Ah, tá ok. Então vem pra cá comigo. Meu diretor tá dizendo o seguinte. Eu estou perguntando pra você agora lá no nosso Facebook, na nossa enquete, qual assunto merece toda a atenção, diga, imediata das autoridades. Tráfico de drogas ou tráfico de pessoas? Essa enquete está sendo lançada lá no Facebook. Vai lá agora no nosso Facebook e vote lá na enquete, comenta também e compartilha, tá bom? Vem pra cá comigo. A Polícia Civil apresentou na última sexta-feira o balanço de uma operação que resultou na prisão de 5 pessoas e quase, minha gente, quase 2 quilos. Com 2 quilos não, né? Quase 1 tonelada, não foi isso? 1 tonelada e meia de drogas, minha gente, pra você ter noção de como é que foi uma operação bem articulada pela polícia e, é claro, que mostrou seu resultado. Quem traz essas informações é a repórter Gabriela Moreno, abrindo o programa dessa segunda-feira na tela do Namira. 1,7 tonelada de maconha do tipo skunk apreendidas. A ação policial aconteceu na orla do município de Manacapuru, com a embarcação ainda em movimento. Segundo a polícia, a droga é oriunda da Colômbia. Ela veio do município de Maraã para Manacapuru para ser distribuída em Manaus e também na região nordeste e sudeste do país. Essa droga ela entrou pela cidade de La Pedreira, na Colômbia, possivelmente foi armazenada em Maraã, esperando um grupo criminoso que fizesse a coleta dela. As investigações elas vão seguir para que a gente possa culminar em futuras apreensões, futuras prisões, para debelar todo esse grupo criminoso envolvido. A droga foi encontrada embaixo de um freezer no porão do barco. E na cabine do comando foi encontrada uma pistola com a numeração suprimida. A partir das informações de inteligência do DENARC, né, nós, munidos dessas informações, entramos pela noite, madrugada, nos rios, né, fazendo campanas aí de maneira camuflada na mata, né, para que não pudéssemos ser observados. E felizmente, aí, durante a madrugada, conseguimos avistar a embarcação informada e conseguimos aí, fazer uma abordagem de maneira bem furtiva, bem célere, né? Foram presos Alex Jean, Edson Fernandes, Elson Mota, Fábio Souza e Raimundo Ramos. Temos aí 5 presos, né? No decorrer do inquérito policial nós vamos aprofundar a participação, a responsabilidade penal de cada um envolvido nesse evento. Então, essa ação ela trouxe um grande prejuízo para a organização criminosa, que era responsável por essa droga, nós vamos manter em sigilo. Os suspeitos foram autuados em flagrante por tráfico de drogas, associação para o tráfico de drogas e posse ilegal de arma de fogo de uso restrito. Até que enfim, apreensão de drogas e conseguiram encontrar os devidos ali, né, não mandantes, né, mas os devidos donos das drogas. Porque ultimamente o que tem acontecido aqui em Manaus e em todo o Amazonas? Encontra a droga, encontra a mercadoria, mas não sabe quem é o dono. É isso que tem acontecido diariamente aqui em Manaus e em todo o Amazonas. Dessa vez, 5 pessoas, mas que não são, né, os donos da droga verdadeira, né, são principalmente aí só são mulas. São as famosas mulas, né? Que, claro, não vão contar quem é o dono, com medo de morrer, né? Mas vão ficar continuando calados, vão continuar calados. Não vão dizer para a polícia nada, não vão informar nada e vão ficar calados. Mas é claro que é uma apreensão muito importante, né? Quase 2 toneladas de drogas, que dá um prejuízo aí para lá mais de 5 milhões de reais, você tem noção. Porque
Deixa eu dizer o seguinte para você. Quando a droga está dessa forma aí, ela tem um certo valor. Mas quando os camaradas trabalham todinha a droga, fazem até chegar o papelotezinho para você viciado, né? Para você que fuma uma maconha, para que cheira uma cocaína, o valor quase triplica, meu gente. Então é uma apreensão muito importante do DENARC, juntamente com o Grupo Fera e toda a Polícia Civil e departamentos, que é significativa para o povo do Amazonas, que é significativa para a polícia e que é significativa para nós, cidadãos de bem. Pessoas que realmente cooperam com a sociedade. Tá certo? Então parabéns para a nossa polícia, Ricardinho. Palmas para a nossa polícia. Tá certo? Agora uma coisa tem que ser cobrada. Mais fiscalização nessas embarcações aqui de Manaus e de todo o Amazonas. Não adianta, precisa de fiscalização. Um jovem de 23 anos escapou da morte neste fim de semana. Policiais militares em patrulhamento evitaram que ele fosse morto por um grupo de uma facção criminosa rival. Essa história quem conta pra gente é o repórter Valdir Adriano, caçador de almas, na tela do Namir. Olha só essa história, policiais militares da 7ª Companhia Interativa Comunitária faziam um patrulhamento ali na BR-319, próximo ali ao porto da Ceasa, quando se depararam com uma cena inusitada. Um grupo de criminosos, supostamente de uma facção criminosa, estava torturando um rapaz de 23 anos, identificado como Darley Lopes de Oliveira. Os policiais viram lá do alto do morro esse homem apanhando desse grupo de criminosos, estava amarrado e resolveram intervir nessa situação. Era por volta das 8h10 da manhã deste sábado, quando eles atenderam essa ocorrência. Nós estamos aqui com o tenente Felipe Alves, que vai passar detalhes de como é que foi essa intervenção policial que resultou aí, evitou na realidade a morte desse jovem de 23 anos que já tem antecedentes criminais, né? Em patrulhamento pela BR-319, nós avistamos o cidadão sendo agredido e deslocamos até o local rapidamente e conseguimos salvar a vida dele. Apresentamos ele no primeiro DIP com a sua integridade física e mental intactas e conseguimos cumprir o dever constitucional da Polícia Militar de salvar vidas. Agora, chegando na delegacia, vocês constataram também de que ele já tinha passagem por 3 crimes. Quais eram? 3 crimes de roubo. Entretanto, ele responde em liberdade, ainda assim. Agora, no vídeo, é possível ver ali também que ele falou que possivelmente pertenceria a uma facção e que estava sofrendo represálias de uma outra, é isso? Sim. A suposta alegação dele é que ele pertencia a uma facção e estava respondendo essas agressões pela outra facção do Comando Vermelho. Pois é, o fato é que os policiais conseguiram intervir nessa situação, evitaram que um jovem de 23 anos fosse morto, mesmo tendo antecedentes criminais, e agora esse caso foi registrado lá no 1º Distrito Integrado de Polícia, que deve investigar quem são os autores dessa agressão, início dessa tortura que estava acontecendo contra esse jovem de apenas 23 anos na Zona Sul de Manaus. Volto com você ao estúdio. Obrigado, Valdir Adriano. Agora deixa eu te contar. Parece que tá virando agora rotina, a polícia tendo que salvar bandido. Agora a polícia virou ali os Vingadores, né, pra proteger bandido. Parece que agora virou que ficou assim. Pelo amor de Deus, gente. Pelo amor de Deus, coloca aqui com áudio esse vídeo aí, meu diretor. Coloca aí esse vídeo com áudio. Vamos ver o que diz o criminoso. Quero falar aí que os policiais da PM aí vieram numa ocorrência aqui na invasão aqui, me ajudaram aí, que eu tava amarrado aí. Pensaram me cobrar aí, mas não me cobraram porque os PM aí me ajudaram. Quem era que ia te matar? Qual era a facção? A facção era a CV. A CV? Eles iam te matar aqui nesse local. Ia fazer uma cobrança aí. Tu foi torturado? Foi. Apanhei. Muito bom. Quem te salvou? Quem te salvou? Foi os PM, foi vocês. Agradece a PM que te salvou. Obrigado. Agora vai ficar bom demais, né? A polícia salvando bandido agora. Não vai ter mais que ficar na rua pra proteger a sociedade. Tem que proteger o bandido. Pelo amor de Deus. Meu amigo, se eu te disser que teve muita sorte, e se a polícia não chega? E se fura o pneu da viatura? E se quebra o carro? E se falta gasolina? Porque se... Eita, rapaz, o homem veio aqui agora, garganta toda lascada, ó. Isso foi na estrada, na BR-319. Imagina se no meio do caminho aparece alguma ocorrência. Se falta gasolina, como é que você estaria hoje? É, meu amigo, você teve sorte. Ou você muda de vida, meu amigo, ou teu destino tu já sabe.
Né? Como é que se diz, Baixinho? Que o raio não cai no mesmo lugar duas vezes, não é isso? É dessa forma. Então tome cuidado, meu. Tome cuidado. É? Tá aí, ó. Foi salvo pela polícia. E a facção criminosa, né, que é adversário dele aí, que é inimigo dele aí, deve estar rindo da cara dele. Né? Pediu a Deus para que a polícia aparecesse. Coloca mais uma vez aí, meu diretor, pro povo que tá em casa saber como é que foi que aconteceu isso aí. Eles iam te matar aqui nesse local. Fazer uma cobrança. Foi torturado? Foi. Muito bom. Quem te salvou? Quem te salvou? Foi os PM, foi vocês. Agradece a PM que te salvou. Obrigado. Volta pra cá. Quem te salvou? Foi os PM. Obrigado aí, a polícia. É. Agora tá na hora de agradecer, né? Vem pra cá comigo. Eu vou chamar aqui no Daniel Barbosa, que eu tô só chamando no Rui. Só que o Daniel Barbosa, vem cá, baixo. Olha como é que tá aqui o Daniel Barbosa. Tá no blackout aqui, ó. Não dá pra enxergar muita coisa, não. Vem pra cá, Rui Mendes. Vou pra cá no Rui Mendes. Larga aqui pra mim. Em Itacoatiara, meu povo, durante patrulhamento, a polícia do município percebeu um indivíduo em atitude suspeita, conduzindo uma motocicleta em alta velocidade. Diante disso, foi efetuada uma abordagem e identificado que o homem se tratava de Joabe Castilho da Silva, de 24 anos, muito conhecido no meio policial pela comercialização de drogas. Durante a revista pessoal, foi encontrado 4 porções de maconha do tipo skunk em posse deste camarada aí, né? Ao ser questionado sobre a procedência do material, ele mesmo alegou que ainda havia mais na residência onde ele morava. E aí, o que a polícia fez? Deslocou até a residência dele e lá encontrou mais drogas. Diante disso, foi dada a voz de prisão, o camarada foi para a delegacia e agora está à disposição da justiça. Mas é incrível como esses bandidos que estão sendo presos, que estão sendo levados para a delegacia, já têm um histórico e estavam na rua. Eu não consigo aceitar, não consigo acreditar nisso. Os camaradas já têm ali processo por conta de roubo, por furto, né, por abuso, por uso de entorpecente, por venda de entorpecente, mas está na rua. Eu não consigo entender como é que esses camaradas ainda estão na rua. Já tem todo um histórico e continua na rua. É inacreditável. Atormentando a vida dos moradores, atormentando a vida de gente de bem, né? Mas como diz um certo político que foi solto aí recentemente, a polícia está maltratando os jovens. Gente boa! Que roubam apenas celular. São vítimas da sociedade. Isso é porque ele roubou mais do que os jovens roubaram, né? Foi mais um celular que ele roubou. Aí ele fica dizendo isso aí. Criminosos foram presos após esfaquearem taxista aqui em Manaus. É, meu povo, de acordo com a polícia, esse taxista estava sendo ameaçado com uma arma branca e depois de ser esfaqueado, perdeu a consciência e colidiu com o carro. Bárbara Mitoso aqui na tela, Dona Mira. De acordo com a polícia, 4 pessoas embarcaram no táxi por volta das 9 horas da noite de sábado, no bairro Praça 14. Logo em seguida, eles anunciaram o assalto. O motorista, ele logo percebeu que estava próximo ao comando de polícia e então resolveu entrar. Ele acabou sendo esfaqueado nesse momento, mas colidiu com a cancela do comando de polícia e assim os policiais perceberam que ele estava sendo assaltado. Os criminosos foram presos em flagrante. Eles foram identificados como Jefferson Vidal, Leonardo de Oliveira e Ramon de Souza. Todos eles foram encaminhados para o 1º Distrito Integrado de Polícia. O motorista está estável e passa bem. Volto com você. Obrigado, Bárbara Mitoso. Tá de Power Ranger hoje. Deixa eu dizer uma coisa para você. O taxista está sofrendo ultimamente por conta dos motoristas de aplicativo. Né, que ainda não foi regulamentado, não sei como é que está essa situação ainda. O camarada paga o imposto, né, por conta da placa, paga o imposto por ser taxista. Tem que pedir a Deus para aparecer cliente, eu sei da dificuldade dos taxistas, sei da dificuldade, já conversei com muitos, principalmente lá no centro da cidade. E aí o camarada ainda corre risco de vida quando entram uns vagabundos desses para roubar ali toda a renda do dia, que não é muita.
vale ressaltar, né? É incrível, gente, como tem peste pra tudo, tem vagabundo pra tudo nessa terra, né? Tem vagabundo pra tudo, pra tirar até a paz do camarada que quer ter seu trabalho e quer ganhar sua rendinha, né? Que não é muito hoje em dia. Mas eu creio que as coisas vão melhorar pros taxistas. Vem pra cá pra mim. Daqui a pouco eu vou trazer pra você a história de um jovem que foi encontrado morto em uma estrada deserta no Distrito Industrial, ali na área da Zona Leste da capital. É já já, não sai daí não!